won't be long, long before I get you by my side. And just hold you, tease you, squeeze you, tell you what's been on my mind. I wanna make up right now, nah, nah, nah. I wanna make up right now, nah, nah, nah. Cause we never broke up right now, nah, nah, nah. We need to link up right now, nah, nah, nah. I wanna make up right now, nah, nah, nah. I wanna make up right now, nah, nah, nah. Cause we never broke up right now, nah, nah, nah. We need to link up right now, nah, nah, nah. Girl, I know, know mistakes were made. Sayuri tem 1,55m, 82 de busto. A Sayuri Asensio e o Cal tem 1,58 de altura, 84 cm. A Naomi tem 1,62 de altura, 80. Ela tem 1,70m, 5 de busto, 65 de cintura. Camila tem 1,62m, ela tem um busto de 82 cm. Ela tem 1,72m. De volta então as crianças participantes desse Mishnikei infantil. Depois de um dia aqui no Comarque de Caetano, 7 da noite. Vamos aplaudir, vamos aplaudir. A salva de palmas para a Bia. Parabéns a Natália. Só 6 meses de idade, pessoal. Deu seus primeiros passos aqui no palco do Mishnikei 2010. Sabrina, pai ou mãe, por favor, tá aqui por perto. Eu acho que nesse momento todo mundo querendo conhecer. Toda aqui animadinha, quietinha. Foi Pedro Lucas na Cascaça, de 7 anos de idade. Uma salva de palmas. Nosso parabéns ao Felipe Cuno, de 5 anos, vencedor na categoria masculino de 3 a 5 anos. Maravilha! Eu não quero a faixa, eu não quero, os $1,000. Uma salva de palmas ao Guilherme e ao Maxwell, que é o vencedor de 2010. Nossa, o Daniel tá apressado aqui. As crianças estão no palco, eles já querem passar pro Mr. Mickey. Gente, peraí. 0 a 2 anos, feminino, Natália Quiota, de 6 meses de idade. Feminino, oferecimento da American Airlines. O grande Mr. Mickey 2010. Acaba de ganhar uma passagem aérea de ida e volta ao Brasil pela American Airlines. O Yoshi de Souza. Melhor torcida organizada. Ele recebe a faixa da Daniela de Sá. Palmas para Evandro Henrique e você.
Márcio Pinheiro. Candidato de número 8 de Shizuoka Ken, Kiko Gawa. Tá chegando o momento. Mr. PK 2010. A gente quer agradecer em especial a todos os demais rapazes. Vanessa Ayumi Capelari, campeã da torcida organizada. Há que ter também a melhor torcida. Ela é popular mesmo, viu? Vanessa demonstra que é popular e tem muitos amigos. É, uma cidadinha na internet. Vanessa Ayumi Capelari, candidata do grupo. Simpatia 2010 obteve 210 votos. Lembrando aos senhores, todos que colaboraram com as candidatas e preencheram os cupons também vão concorrer a $1,000 em dinheiro. Miss Simpatia Daniela Yumi Sato. Luana Rocha Zarri. Segunda princesa de 2010. Letícia Lanzla, que é a candidata, segunda princesa de 2009, é quem faz a entrega. Primeira princesa de 2010, Ayumi Yoshida. Parabéns, Ayumi Yoshida, candidata número 51, ela é de Kuma. Tem 1,70m de altura, busto 85cm, cintura 58. Primeira princesa 2010, Ayumi Yoshida. Grande emoção. A candidata vencedora do Miss Nikkei 2010 é Vanessa Ayumi Capelari. Ela é popular na torcida e, segundo o júri, ela é a candidata Miss Nikkei 2010, Vanessa Ayumi Capelari, de apenas 14 anos. Me confessou um pouco triste por ter que passar a faixa, mas infelizmente o Miss Nikkei é assim, né? Torcida organizada, internet e Miss Nikkei 2010. Pela primeira vez na história do Miss Nikkei, uma candidata acumula 3 faixas. Graças à torcida, graças à internet e graças à beleza e ao talento que ela tem. Agradecemos de coração.